Queridos irmãos, diz São Lourenço de Brindis, hoje é o dia em que Maria Santíssima, a arca viva da divindade, no meio da exultação de todo Israel, é transferida para a terra da promessa, para a própria cidade de Jerusalém, a Jerusalém Celeste, para o templo sagrado do Senhor, para ser colocada no Santo dos Santos, no meio dos querubins. Tal São Lourenço compara Nossa Senhora à Arca da Aliança, e de facto nós a invocamos como nome de Arca da Nova Aliança. Esta arca que era a principal representação da presença de Deus no meio do seu povo, no Antigo Testamento. Uma caixa de madeira de acácia, não muito grande, 1,20 m, 1,30 m, é de comprimento e uns 90 centímetros de largura e altura. Coberta toda de ouro, no seu interior e no seu exterior, por dentro e por fora. E sobre a tampa, chamada o propiciatório, que é onde Deus manifestava através de uma nuvem, foi esculpida uma peça em ouro formada por dois querubins de frente um para o outro. E nela foram guardadas as três coisas que representavam precisamente esta aliança de Deus com o povo de Israel, a saber, as duas tábuas da lei recebidas por Moisés, a vara de Arão e depois também um vaso do maná, desta comida milagrosa durante 40 anos. O lugar da arca estava no interior do templo, mas não estava no exterior, não estava no átrio. O átrio que onde estava o altar do sacrifício e a piscina de bronze para a lavagem das impurezas. Não estava nesta parte exterior. Não estava também no tabernáculo exterior chamado o Santo. Nesta parte do templo é onde que estava o altar do incenso, é o candelabro dourado e depois a mesa dos pães de proposição. Não, a arca estava no tabernáculo interior chamado Santo dos Santos, onde se encontrava esse propiciatório divino, como os querubins da glória, lugar sagrado, secreto, porque só o sumo sacerdote podia entrar uma vez por ano para a salvação de todo o povo, para libertá-lo dos seus pecados. Assim, esta Arca do Testamento foi colocada no lugar mais santo e mais elevado do templo antigo. Pois esta era a imagem. Nossa Senhora, que é a Arca da Nova Aliança, elevada hoje para o céu, para este templo, para este Santo dos Santos, pois esta é aquela arca que São João viu no livro do Apocalipse. Ele diz ter visto no céu, então abriu-se o templo de Deus, e do céu apareceu a arca da sua aliança no seu templo. E então São João continua a explicar este mistério. O que é que esta arca? Apareceu em seguida um grande sinal no céu. Uma mulher revestida do sol, a lua debaixo dos seus pés e, na cabeça, uma coroa de 2 estrelas. Esta mulher, todos os pais da igreja viram nela, é Nossa Senhora, a Virgem Mãe de Deus, porque ela deu à luz um filho varão, que deve reger todas as gentes com vara de ferro, e o seu filho foi arrebatado para Deus e para o seu trono, continua São João no Apocalipse. Cristo é aquele que foi levado para o céu, que se senta à mão direita de Deus. E esta arca do Testamento, então, vista por São João, é Nossa Senhora, arca da divindade, na qual residia toda a plenitude da divindade, corporalmente, porque ela teve no Senhor no seu interior. Arca forrada de ouro, por dentro e por fora, porque Nossa Senhora, no seu corpo e na sua alma, foi santíssima. Uma arca colocada no meio dos querubins, porque Nossa Senhora sempre esteve em companhia dos anjos por causa dos seus costumes de vida totalmente angelicais. Arca coberta pelo propiciatório divino, sim, porque o Espírito Santo descerá sobre ti e a virtude do Altíssimo te cobrirá como a sua sombra. Arca na qual estavam as tábuas da lei, sim, porque Nossa Senhora observou perfeitamente o conteúdo das arcas desta lei. Urna. Também estava no interior da arca, esta urna com uma maná celestial. Nossa Senhora também foi quem deu o maná, isto é, a Sagrada Eucaristia. Foi graças a ela e porque ela também era cheia de graça. Vara que floresceu, tinha a vara de Arão. Também Nossa Senhora deu fruto milagrosamente. Virgindade fecunda, pela qual Virgem concebeu. Virgem deu à luz ao Deus homem e Virgem permaneceu após do parto. Então,
é esta arca, a arca que viu São João no templo celestial. E esta festa foi grande no Antigo Testamento. 3 vezes foi removida ou conduzida à Arca Sagrada. 3 ocasiões de grande festa no povo de Israel. A primeira, no deserto, foi quando a arca foi levada por Josué na travessia do Jordão, introduzida na Terra Santa. Deixou o deserto e, para entrar na Terra Prometida, que emana mel. E como esta arca foi, depois de 7 dias de dar a volta a Jericó, que a cidade foi destruída. A segunda vez foi quando David levou a arca de Kiriat-Jearim, onde ficou depois dos filisteus, e para Jerusalém, para o Monte Sião. E aí diz a Sagrada Escritura que David dançava com todas as suas forças diante do Senhor, soltando gritos de alegria e tocando a trombeta. E depois também a terceira transferência desta arca foi por Salomão. Salomão da cidade de David para o templo do Senhor e colocada já definitivamente no Santo dos Santos. E também essa escritura diz que o rei Salomão e todo Israel com ele sacrificarão ovelhas e bois em número incalculável perante a arca. Todos os sacerdotes e levitas e todos os cantores estavam vestidos em linho fino, ao som de címbalos, alaúdes, trombetas e outros instrumentos de música. Então, esta grande festa celebrada pelo povo de Israel 3 vezes durante a sua história é a grande festa que a Igreja hoje celebra, por esta triple transferência desta arca divina, que é Maria. A primeira, do deserto para a terra prometida, isto é, Nossa Senhora abandona o deserto desta terra, desta vida, e é conduzida. E a sua alma santíssima é conduzida diante de Deus. A outra passagem, representada pelo rei David, é a sua ressurreição. Nossa Senhora recupera o seu corpo. Este corpo que vai ser um corpo glorioso antes do tempo, antes de esperar a ressurreição final. E terceira passagem de Nossa Senhora, lembrada pela remoção de Salomão, foi a Assunção. Assunção, a alma juntamente com o corpo, vão diante na presença de Deus Nosso Senhor. E hoje, que foi levada, com uma alegria e exultação de todo o paraíso, Nossa Senhora, acompanhada por Cristo e exaltada por acima de todos os coros de anjos, ateus reinos celestiais. Daí também a nossa alegria, porque Maria foi sublimada. Esta arca vai ser transferida no lugar mais santo, mais venerável do céu. Cristo sentado no trono de Deus, à direita do Pai, e Maria, à direita de Cristo. E então, São Lourenço de Brindis, no seu sermão sobre a Assunção, continua: e como a Maria é digna de louvor infinito, é razoável que abramos a boca em sua honra, pois ela merece ser elogiada com plena voz por todos, tanto pelos homens na terra como pelos anjos no céu, embora nem sequer os anjos sejam suficientes para a elogiar como ela merece. Então, festa grande da ressurreição de Nossa Senhora no céu. Deve ser também para nós o pensamento de que hoje ela é constituída definitivamente Mãe e Rainha de todos nós. Hoje que é coroada pela Santíssima Trindade, hoje ela começa o seu papel de medianeira de todas as graças. Daí também a nossa alegria porque nós vamos participar desta honra recebida por Nossa Senhora. E os nossos desejos, a nossa petição, é simplesmente também que um dia nós sejamos conduzidos diante da presença de Nossa Senhora. É o que ficou exprimido de alguma maneira por uma oração em forma de poesia redatada por Santa Teresinha do Menino Jesus. Uma irmã, quando estava já consumida pela tuberculose, 6 meses antes da sua morte, pediu-lhe que exprimisse numa poesia o seu pensamento diante de Nossa Senhora. Diante do Calvário. E então redatou esta poesia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, e vou acabar com a parte final da poesia, que é curtinha. Doce imagem de Mãe, eternamente, meu tesouro serás minha alegria, e quero em minha hora derradeira fixar ainda em ti o meu olhar. Depois, voando às regiões celestiais, vou assentar-me, ó Mãe, em teus joelhos, e aí, sem dividi-los com ninguém, receberei teus beijos de ternura.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.